Olá, boa noite. Agora 6h52. Proprietários de casas flutuantes instaladas há mais de uma década nas águas que beiram a represa de Paraibuna foram notificados pela Justiça para deixar o local. A CESP, Companhia Energética de São Paulo, que é ligada ao governo estadual e responsável pela área, afirma que os flutuantes poluem o reservatório, que alimenta uma usina de energia elétrica e serve como controle de vazão do Rio Paraíba do Sul. Com isso, a pesca tranquila praticada por lá pode ter os dias contados. O que já foi uma paisagem incrível hoje assusta. A represa de Paraibuna está com menos de 10% do volume útil. Este casal de aposentados frequenta o que é considerado o maior reservatório de água do Rio Paraíba do Sul. Maria Célia e seu Flávio nunca tinham visto um cenário parecido com o atual. Ultimamente, né? É a primeira vez que ela chega nesse ponto aí. A aposentada, que utiliza o tipo de casa flutuante para pescar, conta que aqui é possível encontrar lambaris, mandis e, às vezes, até tilápias. A gente vai sentir muito a hora que acabar isso aqui. O reservatório de Paraibuna está localizado próximo da rodovia dos Tamoios. O que antes era lazer, agora está ameaçado, e não só pela falta de água. Dessa vez, a Companhia Energética de São Paulo, responsável pela conservação da represa, notificou os proprietários para que retirem as casas flutuantes do local. Só nesse trecho, no bairro do Comércio, são cerca de 20. Algumas até já começaram a ser desmontadas. O motivo alegado pela CESP é que eles causam danos ao meio ambiente. Seu Milton está indignado com esta determinação. Ele tem esta casa na represa há 13 anos. O aposentado conta que foi construído este banheiro coletivo próximo à represa justamente para não poluir a água. Eles querem tirar isso aqui, dizem que a gente está poluindo a água. Isso não está acontecendo. Eles têm que fazer uma revisão, olhar, fazer uma vistoria aqui para ver o quê que nós estamos prejudicando a água. Nós tiramos. Nós vamos tirar se eles acharem que está poluindo a água. Quando vocês precisam fazer necessidades ao banheiro, como é que faz? Nós subimos o barranco e vamos lá no banheiro comunitário, que é uma área que é própria para isso. Não fazemos nada aqui na água, nem uma ponta de cigarro jogar na água. Gente, aqui é tudo limpinho. A gente até cozinhar aqui, a gente tem fogão, tem tudo, mas a gente quase nem usa, sabe? Só para fazer um chá, um café. A gente traz lanche, ou então a gente compra no caminho comida, né? Para não ter nada aqui de sujeira mesmo. Aqui a gente não tem poluição. Por meio de nota, a CESP informou que vem aqui ao local fazer vistorias periodicamente e que a determinação para a retirada dos flutuantes é do Ministério Público. Os proprietários têm um prazo máximo de 30 dias para retirar as casas. Quem usa o local como lazer espera que a CESP recue na decisão para que eles possam continuar pescando com tranquilidade. Como diz o Carlos, a gente não pode, né? Tem uma coisa, uma certeza que vai ficar, né? A gente vai, se deu a ordem, a gente vai ter que cumprir, né? Felizmente, né? Nem tanto por causa do peixe, mas para refrescar a cabeça, ficar, né? Passar uns dias mais cegado, fora do barulho. É tirar tudo do meu lazer, vai acabar com, né, o que eu gosto de fazer, porque a gente não tem uma beira d'água aí, todas as beiras d'água, eles não deixam entrar. Quando deixam entrar, é tudo pago. E deixa nosso barquinho aqui, ué. Muito se fala da seca que atinge a região e de um possível racionamento de água. Em Cruzeiro, a realidade já bate à porta da população. Além de terem que racionar a água, moradores da cidade agora podem ser multados caso sejam pegos desperdiçando. O batedor, rio que abastece a cidade, está com a vazão 25% abaixo da capacidade. Com isso, pelo menos 7 bairros já foram afetados. De acordo com o prefeito, a situação é tão grave que já se estuda a retirada de água do Rio Paraíba. No Rio Batedor, onde havia água, agora só existem pedras. A imagem é impressionante, bem diferente da que vimos em janeiro de 2011, quando um deslizamento do Pico do Itaguaré atingiu a principal fonte de abastecimento de Cruzeiro. Na época, a preocupação era com o excesso de chuva. Hoje, é com a falta dela.
Sem chover forte há 5 meses, o rio está secando. A vazão para as estações de tratamento diminuiu drasticamente. Segundo o diretor do Serviço de Água e Esgoto, a situação é crítica. Houve uma queda brutal do volume de água do Rio do Batedor, que é o principal rio que abastece a cidade de Cruzeiro. É responsável por 70% do abastecimento da cidade. Em decorrência dessa queda de volume de água, o volume costumeiro de 230 a 240 litros por segundo baixou rapidamente para 180, 170. E isso compromete que consigamos atender e manter o equilíbrio hídrico do abastecimento de água potável na cidade de Cruzeiro. A previsão do tempo é desanimadora. De acordo com o INPE, a chance de chover na região de Cruzeiro nos próximos dias é de apenas 5%. Por isso, o SAAI resolveu diminuir a distribuição, o primeiro passo para o racionamento. Essa primeira etapa chama-se a etapa de manobra, né? Nós estamos em período noturno, de madrugada, nós estamos reduzindo o volume de água de determinados bairros que tiveram abastecimento durante o dia, por exemplo, para que consigamos canalizar, encaminhar esse volume para outros bairros que não tiveram água durante o dia. Então, se chama-se manobra, essa é a primeira etapa. Se essa manobra, esse tipo de medida, for ineficaz daqui por diante e o volume cair mais ainda, passaremos para uma segunda etapa, que é o rodízio propriamente dito. Aí nós vamos avisar a população, vai haver uma programação, vai ser fechado o volume de água totalmente de determinada região para que outra região seja atendida. Se de tudo caminharmos para uma situação pior ainda, aí sim partiremos para o rodízio, que seria o fechamento total por períodos, né, para que consigamos fazer estocagem e depois abastecer a população por outros períodos. Os bairros mais afetados são Vila Ana Rosa, Vila Brasil, Lagoa Dourada, Jardim Primavera, Itagaçaba, Morro dos Ingleses e Washington Beleza. Domingos, há uma semana, tenta se adaptar à nova realidade. Ele conta que a água chega uma vez por dia e mal dá tempo para encher os baldes. Por nós estarmos localizados em um local alto na cidade de Cruzeiro, a força da água não é tão forte para subir a caixa d'água. Toma banho na casa da minha mãe, armazena essas águas, a água quando chega para fazer uma limpeza, é uma necessidade. Não estamos vivendo como estava antes, há uns 15, 20 dias atrás, que tinha água suficiente para a gente consumir. Por causa dessa seca, considerada a pior dos últimos 30 anos, o prefeito Rafik Isaac Simão decretou estado de emergência aqui na cidade de Cruzeiro. Ele proibiu o uso da água para lavagem de carros, calçadas e quintais e impôs uma multa de R$ 108,00 para quem desrespeitar essa determinação. E em caso de reincidência, o valor dobra. Segundo o prefeito, a multa será cobrada na conta de água. E se o desperdício continuar, o imóvel vai ter o fornecimento cortado por até 5 dias. Nós tomamos essas medidas drásticas, nós estamos sofrendo a pior estiagem dos últimos 30 anos, né? Nunca os rios nossos tiveram num nível tão baixo e se fez necessário, porque a nossa reservação própria hoje ela é muito pequena e a gente tem sentido, por parte da população, uma consciência muito grande que ela mesma está denunciando. As pessoas estão ligando para o SAAI, estão ligando para a prefeitura e denunciando o vizinho que está gastando água. O decreto entrou em vigor nesta sexta-feira por tempo indeterminado. Enquanto São Pedro não manda chuva, o prefeito pretende investir em obras que garantam o abastecimento em estiagens futuras. Nós estamos aí vendo a possibilidade de ter um plano B, que seria uma captação do Rio Paraíba, né, no Rio Paraíba. Nós temos aí uma estação de tratamento de água que nós decretamos utilidade pública, uma que já é existente, para a gente poder estar viabilizando aí. É importante que se faça o investimento em produção de água urgente para Cruzeiro. Olha, como já foi falado várias vezes aqui no Band Cidade, economizar água é ter educação. Você pode ajudar a controlar o desperdício, denuncie. O telefone é esse que aparece aí no seu vídeo. E não há previsão de chuva para o final de semana. Veja no mapa. Fim de semana com tempo aberto em toda a região. Haverá sol e poucas nuvens no céu. Condições ideais para a prática de atividades ao ar livre no vale e na serra. Já no litoral norte, vai dar praia. Veja as temperaturas. Mínima de 4 graus em Campos do Jordão, 9 em Cunha, 12 em Lorena e 13 graus em São José dos Campos. Máxima de 23 graus em Santo Antônio do Pinhal, 27 em Cachoeira Paulista e Caraguatatuba e 28 graus em Ubatuba.
Em instantes, você vai conhecer uma escola de Caraguatatuba que está entre as 10 finalistas do prêmio Escola Voluntária do Grupo Band. Os alunos dão uma verdadeira aula de cidadania e respeito ao meio ambiente. E ainda, as informações do esporte. No basquete, o técnico Zanon voltou e colocou ordem na casa. Mas mesmo assim, o São José foi derrotado pelo Pinheiros. A gente volta já já, agora às 7h02.